Olá, Benáticos, eu me chamo Herbert Dias Ferreira. Hoje estamos aqui com mais uma batalha de crossover com quatro braços da Playmaster Toys versus o quatro braços da Bandai. Vamos ver quem é que se saiu melhor. Começando pelo round 1, embalagem. Fight! Como eu já falei para vocês nas outras batalhas, não tem muito como julgar as embalagens de melhor ou pior, porque todas as duas têm os principais critérios, né? Dá pra ver o boneco de lado, de frente e tal. Essa embalagem aqui vem uma descrição bem genérica do alienígena. Eu já abri este brinquedo em um review e eu vou deixar aí na descrição do vídeo para vocês verem. Agora, este aqui da Bandai está lacrado. Eu vou abrir pela primeira vez agora nesta batalha. Não tem aqui descrição atrás, mas sabemos que vê esse card que tem informação dos alienígenas. Eu vou agora abrir para podermos ir para o próximo round. Sobre o resultado desse round, eu vou julgar como todos os outros. Ele está empatado. Não considero nem melhor nem pior em questão de embalagens. Eu gosto mais da embalagem da Bandai, eu acho mais bonito, os tons verdes, acho mais compacto até também, tá vendo o acessório vir mais por cima do personagem. Esse aqui tá. Eita, achei que não ia sair. Eles colocaram um braço por dentro da embalagem. Vai ter que tirar essa parte aqui, suspender. Pra que isso, mano? Pra que isso? Pra que isso? Bom, vamos começar agora o segundo round, que vai ser o de itens. Fight! De itens, temos aqui no da Bandai o boneco de quatro braços, o disco de imagens e o disco 3D, né? E o disco visualizador de imagens. E no brinquedo da Playmates Toys temos o boneco do quatro braços e dois acessórios que são repetidos, né? Um deles é uma corrente e o outro é outra corrente. Então estamos empatados, já que 3 mais 3 e são números iguais. É a somar, nada a ver. Mas nesse round 2 de itens, eles estão empatados. Agora vamos para o próximo round, que é por articulação. Fight! Começando pela articulação da Playmates Toys, temos aqui a cabeça do quatro braço, que, aliás, como vocês já sabem, ela sai. Temos aqui o braço do quatro braços, olha o tamanho do muco dele. Temos aqui no cotovelo do quatro braços e a mão dele. Os braços menores também giram, também no cotovelo gira e a mão também gira. Lembrando, 360, 360 e aqui 90, né? Porque não vai para nenhum outro lado além de girar. Aqui na perna também é 360. No joelho também é 360. Olha a panturrilha, ele malha a perna. No pé não tem nenhuma articulação.
Eu gosto desse boneco do quatro braços, eu acho ele bem bonito. Vamos agora conhecer pela primeira vez o da Bandai. O da Bandai, ele é articulado aqui na cabeça. Ela gira. O seu braço também gira. E seu antebraço sobe e desce. Sua mão faz alguma coisa? Não. O de braço, foi ótimo. O de baixo, ele é mais fraquinho. Ele só faz ir pra frente e pra trás. Ele não faz muita coisa, não. Ele só faz isso aqui. Vixe, controlada do braço. Vamos agora para as suas pernas. A sua perna, ela... Deixa eu suspender aqui pra gente ver. Ela é articulada, né? Ela... Só que tá dura. Agora ela é articulada, vai para cima e para trás. O seu joelho também, né, é articulado. E o seu pé não tem articulação nenhuma. Bom, agora vamos para o resultado final, né? Contando primeiro da Primata Stories, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 pontos de articulação. E o da Bandai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então ganhou em uma diferença gigantesca o da Playmates Toys. E agora para o quarto round, vamos tirar aqui os bonecos e vamos começar a disputa dos acessórios. Fight. Começando pelo acessório da Playmates Toys, que é uma corrente, como se o quatro braços estivesse partindo ela, alguma coisa assim, e você coloca nas mãos dele. Não é muito interessante, na minha opinião, mas eu acho que eles quiseram... trazer uma essência da força do quatro braços, né? A partir do momento que dá a entender que ele está quebrando essas correntes. E os dois acessórios da Bandai é o disco de 3D, né? Tem gente que chama de 3D esse disco. Uma é a pose do Ben, igual para todos, né? Geralmente é a mesma pose em todos os bonecos. Depois aparece se transformando no quatro braços e depois o quatro braços transformado. E aqui atrás ele vem a informação. Nome, quatro braços. Planeta, Corus. Espécie, Tetramundo. E aqui temos o visualizador de disco, que é o que a gente coloca no Omnitrix e visualiza imagens. Vamos ver quais imagens tem aqui. Temos aqui bem batendo no Omnitrix, temos o Omnitrix ficando verde, temos o braço do Ben ganhando as veias, o rosto do Ben ganhando as veias, o Ben meio transformado em quatro braços, o Ben de costas meio transformado em quatro braços e o quatro braços já transformado e o quatro braços na sua transformação final. Então todas as imagens é a transformação do quatro braços. Eu vou ser bastante crítico em relação a este resultado. Ao contrário das outras batalhas, como a anterior, que foi a do Cipó Selvagem, que tinha as vinhas, que tinha a ver com a lendinha do Cipó Selvagem, e também o Massa Cinzenta, que era importante para o Ben, o meu diagnóstico, vamos dizer por falta de palavra melhor, para o acessório desta vez da Primates Toys não foi tão criativo. Sei lá, não acho que uma corrente é a melhor forma de demonstrar a força dele, porque até eu mesmo, dependendo de como a corrente foi feita, consigo partir ela com a mão. Então, apesar de ser um acessório que interage com o brinquedo, eu não achei esse acessório interessante. Mas aqui vamos
é dizer quem foi, na realidade, que trouxe o melhor acessório. Um que interage com o brinquedo, ou outro que são apenas coisas adicionais. Eu vou definir o que interage com o brinquedo, né? Porque você está comprando o brinquedo e isso aqui deveria vir com o Omnitrix. Apesar, se eu não fosse crítico, fosse opinião pessoal, eu colocaria como empatado, porque eu não acho esse acessório tão interessante, é tão sem muita função como esse. Mas como esse aqui você ainda consegue colocar no brinquedo, dizer que tá, né, lá quebrando a corrente, interage com ele, é um acessório mais importante como o brinquedo, que é o que a gente quer comprar. Vamos agora para o round 5, que será tamanho. Este round, como vocês já devem imaginar, já vou até dar o resultado antes de começar ele. Eu não vou dizer o que é melhor ou o que é pior. Cada um não tem critérios específicos para definir quem é melhor ou pior aqui. Apesar de que eu gosto mais do tamanho do quatro braços da Primates Toys. O quatro braços da Primates Toys está com 12 centímetros. Deixa eu mostrar a vocês. A cabeça dele bate 12 centímetros. E o da Bandai. E o da Bandai tem 10 centímetros. Na verdade, quase 10, né? Não parece que nem chega a 10. Mas é 10 centímetros. Aqui, como sua cabeça tá meio curvada, não dá pra ver direito. Mas é 10 centímetros. Então, agora que já vimos todos os detalhes, vamos para o resultado final. Quem foi que ganhou nesta batalha? Foi a Playmates Toys, mais uma vez, por causa da articulação e do acessório. E a Bandai, o quatro braços da Bandai, perdeu. Em falar sobre a altura, né, eu queria também comentar uma coisa com vocês. O quatro braços da Primates Toys, ele é bem grande em questão de largura. E a altura também, ele é 2 centímetros mais alto. Mas a largura é o que dá a impressão de ele ser gigantesco perto do quatro braços da Primates Toys. E de certa forma é, né? Já que ele é mais largo e mais alto. E ele é bem mais pesado também do que o da Bandai. Eu gosto muito do que a Primates Toys fez com quatro braços. Também gosto muito do quatro braços da Bandai, ele tá muito bem feito. Mas essa estatura de ter um corpão ficou legal. Acho que eu nem mostrei pra você direito as costas do quatro braços do mestre clássico. Bom, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desta batalha e até a próxima.